O que você tá fazendo, guri? Tá fazendo espetinho de banana. A fogueira. Uma fogueira bonita, né? A minha mão tá quente, a mão que eu tô usando. Será que esse espetinho de banana vai ficar gostoso? Quem vai comer isso aí? Opa, tem que tirar isso. Ninguém vai comer, eu acho. Tá boa? Olha. É marshmallow. Marshmallow. Não saudável. Marshmallow de banana. Ó, o fogo tá ficando forte. Eita! Mas tá quente, né? Marshmallow de banana? Opa, tá no sujo. É, um detalhe. Parabéns. Fala pra galera aonde você tá. Tô na chácara. Eu acho que é na massa. Chácara de quem? E o que você tá fazendo aí? Marshmallow de banana. Se tivesse tinha trazido marshmallow de verdade, né? Mas eu, quando eu chegar, mamãe tinha pensado.
Bora, Lena. Tá certo. A banana ficou boa?